gente, eu não avisei nada para vocês, mas peguei todo mundo de surpresa. Já estou aqui em outro ambiente. Vim visitar minha mãe, meus familiares, que moram distante da minha casa. De onde eu moro para cá, são 3 horas de viagem. Aí então, gente, vim passar aqui o final de semana, né? Peguei uma folgazinha e vim aqui dar uma visitinha para ela e para todos, né? E depois eu mostro vocês, ela. Eu sei que ela vai aparecer, né, mãe? Ela tá ali por trás. Já apareci. Sim, do meu jeito. Olha ela aqui, gente. Aqui é minha mames, minha rainha. Aqui é a casinha dela. Depois eu vou mostrar vocês dentro. E ela está aqui. É a primeira vez no vídeo, né, mãe? E depois eu vou Vai. fazer um videozinho com ela, dando comida às galinhas, coisinha dela. E tá assim, gente, o clima, ó, tá um solzão lindo. Essas árvores aqui cresceram bastante. Quando eu vi da última vez, tava bem pequenininha, né, mãe? E agora cresceu bastante, ó. Ali as crianças brincando. Então, gente, agora eu vou dar uma voltinha aqui com a minha mãe. Eu vou na casa da minha irmã, quem conhece aí no canal, a Casinha da Era. Eu vou estar aí na casa dela e vou mostrar pra vocês um pouquinho de onde é, da casa de minha mãe pra casa dela. Aqui, gente, é a casa da minha mãe, né? Aqui a gente chama, né? Tem esse espação aqui, tem as árvores bonitas. A minha mãe vai ali, ó, aqui tem umas galinhazinhas da minha mãe. E é a casa da minha irmã é logo ali. E eu vou estar indo lá. Estou indo lá agora. Ver o que ela está fazendo, né? E eu vou levar uma plantinha ali. Na verdade, a minha mãe que vai levar uma plantinha ali pra ela, que eu trouxe. E eu acabei esquecendo. Já vi ela, gente, hoje, né? Mas eu vou estar entregando ela agora. Tá um solzinho, gente. Agora é 4 horas e alguma coisa da tarde. Aí o sol tá bem forte, mas logo logo ele se põe, né? Ó, gente, como é que está aqui. Bem bonito. Ó, gente, a minha mãe tá aqui. E meu irmão, gente, é pedreiro. Ele tá ali na casa da minha irmã fazendo um serviço. E eu vou lá agora filmar ele. Ó, gente, meu irmão ali, ó. Pedreiro. Deixa eu abrir, puxar a câmera. Cadê ele? Oi lá, de roupa vermelha, ó. Ele nem sabe que eu estou aqui. Eu vou lá cumprimentar ele. Aqui é a casa da minha irmã. Tô indo lá agora. Tá trabalhando aqui ele. Oi, pedreiro. Mãe é a cúmplice. Peguei um pedreiro aqui, ó, gente, ó. Oxi, eita, nossa, peguei o pedreiro e o dono da casa, o servente, o ajudante. Então, gente, aqui é o muro, né, onde vocês viram naquele vídeo quando eu estava chegando logo, peguei meu irmão de surpresa, meu cunhado, que é o marido da minha irmã. O muro já está bem adiantado, só quando eu cheguei, ele estava assim, bem baixinho, ó, nessa foto aí, e já está bem adiantado mesmo. E vindo pra cá, tem um pé de coqueiro aqui no quintal dela. Vai ficar bem bonito. Ela vai estar campinando tudo. Aqui é um pé de laranja também. Ele tá bonitinho, né? Só não tá mais porque choveu muito, mas agora está sol. Aqui é um pé de manga também. Tá bonito. E vindo pra cá, tem um pé de caju também. O caju tá bem pequenininho, mas também tá muito sol, né? Quando não é chuva demais, agora é o tempo do sol. E vindo pra esse lado, tem um pé de, como é, acerola. A acerola tá amarelinha, mas ela foi muita chuva e agora também tá sol. Eu campinei tudo e em breve vocês vão ver no canal dela, que ela vai estar mostrando todos os detalhes, tá bom, gente? Vou deixar aqui passando a foto o canal dela, é Casinha da Ela. Vocês vão lá que ela está em breve mostrando tudo, tá bom? Em primeira mão. E é assim que está o quintal dela. Oi, meu amor. Essa ferradura da poxa, menino. Nesse trozinho tá duro, precisa ser todo, ó, cavado. Ai. E arrancar desse mato, que a pessoa deixa o mato aí nele. Tem que tirar, senão ele nasce de novo. Ele, nasce, né? Tem que tirar. Formiga, viu, menina? Essa árvore. Foi que foi cortado dali. Um era galho. Que tava aqui dentro, era? Não, é de lá, daquele. Só que foi cortado, chegou aqui dentro. Depois vai tocar fogo.
fechada, hein? Pois, Sabrina. Aqui, a casa da minha mãe ali, eu já mostrei outro vídeo aí. Galo bem bonitão, gente. Ele tá ali do mato, não dá nem pra aparecer. Olha, quem tá ali, minha mãe. Não para, gente. Desde de manhã que ela tá ali na correria. E eu vou lá na casa da Leica, a casinha da Ellen. Vou lá mostrar pra vocês o que, é que ela está aprontando. E o galo continua a cantar. Ai, ai. Olha, bem pertinho da casa de minha mãe ela mora. Bem pertinho, gente. A mesma rua, né, ó. Mesma direção aqui ela mora. Tudo mora pertinho. Outra minha irmã mora lá embaixo. Meu irmão mora no outro lado também. Tudo pertinho aqui. Eles moram. Ai, tá um ventinho gostoso. Essa hora agora mais tarde esquenta pra caramba, né? Porque nós já estamos em primavera. Aqui no sertão já é... Pode dizer que é verão, viu? Porque é quente, né? Diferente o clima. A casa dela é aquela. E eu vou lá ver o que eles estão fazendo, né? Eu só dar uma olhadazinha e voltar pra ajudar minha mãe. Minha mãe tá só. Olha as plantinhas dela, gente. Com as florzinhas, ó. Ô, de casa. Então, gente, aqui é meu sobrinho Breno. Ele tem 4 aninhos. Ei, tá fechado. A tia, eu trouxe 2 presentinhos pra ele. E ele vai estar abrindo. Eu vou ver qual é a reação dele. Vou estar ajudando aqui. Abre esse aqui. Deixa eu ajuda aqui ele a abrir. Puxa, Breno, assim. Puxa. Vamos ver, gente, qual vai ser que ele vai gostar mais, né? Puxa, Breninho. É o quê? Eita, deixa eu te abrir. Deixa eu te abrir. Pega a roupa dentro. Pega. Como é que faz com ela? Eita, que linda. Lindo. Pega outra. Mas, espera aí. Ixi, acho que tá é grande. Esse aqui tá mais interessado. Ajuda, Pedro, ajuda. Abre. Pera aí, mamãe, assim, ó, aqui, ó. Olha aqui dentro. Cadê? O que é? Tchá. Sim, calma, isso aqui é o quê? Carro. Carro? Sim. Quer abrir? Sim. Me ajudar. Deixa eu me ajudar, espera. Tá na fita, tá duro. Não é duro, né, amor? Então, deixa eu me ajudar. Ganhou o carro, já tá brincando. Cadê o carro? Construção, né? Caçamba. E esse aqui é o seu nome. Você quer que... E aqui, Breninho já está brincando com os carrinhos. Cadê a tia? Eita, que lindo! Eita, já tá se divertindo aqui ele. Três é? Dois, tia. Três, conta. Pica. There's not much to do when all I can is thinking about you, not doing well.